Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao meu canal, me chamo Davi Soares, sou consultor imobiliário e hoje vou apresentar para você em Bragança Paulista um sítio contendo 59 mil metros de área de terreno com 3 mil metros de área construída. Bora conhecer? Essa é a entrada da propriedade, como sempre iniciamos aqui da entrada para você entender todo o percurso da propriedade. Trata-se de uma propriedade com 100% de aproveitamento, topografia plana, tá? Com bastante construção, como você pode perceber, essa daqui é a casa sede, que nós vamos conhecer todos os detalhes da área externa, como também da área interna. A propriedade possui salão de festa, possui uma casa sede com 7 dormitórios, sendo 4 suítes, casa de caseiro, também uma piscina em alvenaria, uma ampla piscina em alvenaria, uma área gourmet completa, churrasqueira, forno, fogão a lenha. Propriedade maravilhosa, pessoal. Propriedade alto padrão. Apenas 600 metros do asfalto. Para você que está procurando alguma coisa para final de semana, para você passar com a tua família, trazer os amigos e curtir aquele final de semana maravilhoso, está aqui uma propriedade maravilhosa. Lembrando, pessoal, que o valor dela é 3 milhões. E aceita permuta, estuda permuta. De repente, se você tem aí um patrimônio em que você queira estar colocando como parte de pagamento nesse imóvel, você pode nos contatar, entrar em contato conosco e com certeza está elaborando a tua proposta, tá? Propriedade na sua parte da frente aqui, de frente com a estrada toda murada. Essa é a casa do caseiro, uma garagem aqui para 3 automóveis. A casa de caseiro aqui, bem confortável. Olha só, pessoal. Nós não temos o costume de apresentar a parte interna da casa do caseiro, tá? Então vamos conhecer só por fora, tá? Eu vou fazer aqui uma panorâmica, um giro aqui, para você ter mais ou menos uma noção do imóvel que vamos apresentar, tá? Plana, topografia maravilhosa, com bastante arborismo. Tá, gente, vamos passar uma trilha ali maravilhosa, faz fundo para um rio aqui para você pescar, para você que gosta de pesca, tem lago para pesca. Propriedade completa. Temos aqui um viveiro. Olha o tamanho, pessoal, esse viveiro aqui. Aí. E com as araras aqui, ó, um casal de arara. Olha. Que local maravilhoso. Gente, com esse valor você não consegue formar uma propriedade como essa daqui, tá? E detalhe, pessoal, a topografia. Olha a topografia dessa propriedade aqui, a região toda gramada. O pessoal tá fazendo a manutenção ali, né? Então, infelizmente, eu não vou conseguir fazer o vídeo, tá? Ali filmar por perto, porque, né, o pessoal tá... Eles colocaram fogo ali, eles estão limpando, eles vão começar a plantar milho ali, inclusive, tá? Olha aí, gente. Então temos aqui toda essa parte aqui de área ainda, né? Que dá para você plantar milho, plantar feijão. O pessoal falou que ia plantar milho. Vou te mostrar aqui a área do galinheiro. Aqui é o galinheiro. Não vou me aprofundar lá devido aqui a fumaça, tá? Mas olha aí, um belo galinheiro aqui. Aí em um outro momento nós podemos estar apresentando de perto aqui, tá? Também estamos aqui, pessoal, no limite, tá? Eu quero aproveitar e apresentar o limite aqui da propriedade e depois nós vamos conhecer a casa sede, piscina, salão de jogos, lago. Temos aqui alguns pés de fruta, pé de abacate, manga. Tem um pé de jaca ali que eu vou te apresentar também. Mas antes, tá vendo aquele galpão aqui, ó? Esse galpão aqui, ele pertence à propriedade, tá? Que é onde dá para você tá armazenando aí o trator, enfim, né? Tudo que você se usa aqui na propriedade para manutenção, dá para você armazenar aqui nessa
desse galpão. Então aqui, pessoal, local para você estar armazenando, guardando aqui trator, enfim. Aí temos um canil. Aí são os pavão, ó. Olha que coisa linda. Olha que bonito, pessoal. Legal, né? Aí aqui temos o canil. Aí um canil para você colocar uns 3 cachorros. Olha lá, que bonitão. Não vou chegar muito próximo lá. E temos aqui a entrada, ó, o acesso. O acesso da área de serviço aqui do sítio. Dá para você acessar aqui por esse portão aqui. Tá bom? Então, toda a área aqui, ela pertence ainda, né? Atrás do galpão está a cerca da divisa. E aqui temos o galpão. Deixa eu ver se a gente consegue abrir. Olha aí. Para você guardar aqui o trator, né? Enfim, dá para colocar muita coisa aqui. Um galpão muito bom, tá bom? Então temos aqui essa área. Você anda aqui com... Você anda praticamente em todo o sítio aqui, pessoal, sem se cansar, devido a boa topografia que possui essa propriedade, tá bom? Olha aqui, gente. Temos um reservatório bom de água aqui, ó, acima de 5 mil litros. Eu acredito que deva ter ali uns quase 10 mil litros de reservatório de água, tá? E toda essa área gramada aqui, você está vendo, pertence à propriedade. Olha que bonito, pessoal, que propriedade maravilhosa. Propriedade aqui boa para uma casa de repouso. Dá para fazer uma bela de uma pousada aqui. Ou então, né, para você que está procurando aí para finais de semana e não quer alguma coisa muito caída, se quer uma topografia plana, uma propriedade certa. Aqui, ó, o pé de jaca, ó. Olha o tamanho desse pé de jaca aqui. Que coisa maravilhosa. Aí temos aqui esse quiosque. Quiosque. Pessoal, estuda permuta, tá? Então, se você se dispõe dos recursos à vista, melhor ainda, né? Estuda a proposta, aceita a parte aqui em permuta. Muito boa a propriedade. E essa construção aqui não é a casa sede, não. Aqui é um salão, tá? É um salão de festa, um salão de jogos. Nós vamos conhecer agora de perto, tá? Esse salão. Um salão todo avarandado. O vídeo, ele fica um pouco longo, pessoal, mas a intenção é apresentar todos os detalhes para que você possa conhecer através do vídeo a propriedade. Então, andando aqui em volta do salão, olha só que bacana, hein? Que legal, né? E bem localizado, 500 metros do asfalto, com uma boa internet. Propriedade aqui fantástica. E essa daqui é a área do salão. Olha aí, pessoal, salão. Salão de jogos. Temos aqui uma mesa, um ambiente aqui que é uma mesa de jantar. Mesa de bilhar. E aqui, olha aí, bem amplo o salão, hein? Uma mesa de carteado,
Temos mais um ambiente aqui que poderia ser uma sala de TV aqui. Enfim, pessoal, belo salão, tá? Então, saindo do salão aqui do lado esquerdo, temos uma bela de uma churrasqueira aqui, bem ampla, fogão a lenha, forno, tá? E aqui, pessoal, olha só, comporta muitas pessoas. Dá para fazer um evento aqui muito grande, né? Que o sítio ele comporta. Temos aqui a banheiro. Banheiro aqui com dois chuveiros. Aí um terceiro banheiro aqui, com mais dois chuveiros. Mais uma vez apresentando para você a área da churrasqueira aqui de um outro ângulo. Então tem muitos detalhes. Aqui, pessoal. Aqui é uma capela. Já temos uma capela aqui. Consegui abrir ela, tá trancada, tá? Temos aqui um sino. E aqui, ó, mostrando a área externa. Bonita a propriedade, né? Muito bonita. Vamos conhecer a casa sede agora. Casa 100% térrea. Essa é a fachada da casa. Temos aqui a área da piscina. Eu vou te apresentar de perto. Então tem essa parte aqui da varanda. Olha aí, pessoal. Uma varanda bem ampla, ela é praticamente aqui. Uma varanda bem espaçosa. Da varanda aqui você enxerga aqui a piscina. Bem agradável, bem confortável, né? Maravilhosa. Vamos conhecer aqui a parte interna da casa. Casa antiga, né? Estilo rústico. Eu acho lindo, tá? Tomara que também venha agradar você que está assistindo esse vídeo. Temos aqui um barzinho, logo na entrada aqui da sala. Aqui a sala. Uma sala de TV. Uma sala de estar. Com lareira.
Olha aqui. Olha os móveis, pessoal. Que coisa maravilhosa, coisa linda, né? É claro, você que não curte muito móveis rústicos, né? Aí você teria que dar uma repaginada, mas para quem gosta, maravilhoso. Então você tem outra entrada aqui, ó. Tem outro acesso aqui para a sala. Aqui é a sala de jantar. Olha só, pessoal, os detalhes desses móveis. Cristaleira, que linda. E aqui temos um lavabo. O preço dessa propriedade tá muito bom, tá? Olha só. Nós entramos aqui, nós vamos seguir agora sentido aqui os dormitórios. Lembrando que são 7 dormitórios, sendo 4 suítes. Sendo aqui a primeira suíte. Veja bem, bem ampla. Temos aqui, pessoal, lavabo, próxima suíte. Todas as suítes aqui são bem amplas. Esse quarto aqui seria o primeiro quarto sem banheiro, né? E dando continuidade aqui, temos aqui uma antessala. Esse é o quarto dormitório. Quinto dormitório. Esse também é uma suíte. Deixa eu mostrar o banheiro aqui. E ficará mobiliada, tá? Sexto dormitório, sendo esse dormitório aqui também suíte. Armários, né? E agora o último dormitório. Temos aqui um banheiro para estar servindo aqui esse outro dormitório, que você pode transformá-lo em suíte também, se você quiser, tá? Seria o sétimo dormitório. Casa bem ampla, espaçosa. De repente você já tem uma propriedade em São Paulo muito boa, você mora bem, você mora em uma casa com um acabamento moderno, fino, enfim, que é alguma coisa rústica para diferenciar um pouco, né?
Aqui é uma propriedade aqui para você ter para o seu lazer e ter os finais de semana. Olha só que linda propriedade. Muito bela. E agora saindo aqui, vamos conhecer o restante. E pessoal, vamos conhecer agora a área da piscina. Temos uma piscina em alvenaria aqui bem ampla. Olha só. Olha aqui, a casa ela é bonita, né? Ela tem uma fachada bonita. Olha só. A piscina. Imagem maravilhosa aqui com a casa. E aqui, pessoal, em volta da piscina aqui passa o rio, ó. Esse rio aqui passa na divisa. Na divisa da propriedade. Inclusive o caseiro estava me falando que ele pesca aqui nesse rio. Aqui temos uma pia, tipo um barzinho aqui, né? Olha só que legal. Está aqui no barzinho, preparando aqui as bebidas, né? Pessoal aqui curtindo na piscina, a casa aqui bem próximo da piscina, o salão nós já apresentamos que também não fica distante da piscina, e aqui ainda temos essa área kids aqui, para as tuas crianças estarem se divertindo, tá? E com banheiro. Banheiro, aí temos uma sauna. Tem um chuveiro aqui, esse chuveiro deve estar desativado. E aqui com a vista pro rio. Pessoal, temos mais um viveiro aqui, uma quadra de tênis, olha que bela quadra de tênis aqui, ó. Temos umas pedras, olha só, coisa linda, hein? Você fica sentado aqui nessas pedras, batendo um papo, conversando. Aqui era um lago, né, artificial, com cascata. E estacionamento, né, para muitos veículos. E temos um estacionamento bem amplo aqui, ó. Você estacionar ônibus aqui se você quiser. De repente, né? Tá com um evento bem. Olha só, pessoal, que bacana. Aqui um local para você parar diversos veículos. Eu acho linda dessa propriedade
Tem alguns sítios, né, que você vai olhar, é aquele descampado, quase não tem árvore. E esse sítio aqui, ele tem bastante árvores. Inclusive árvores nativas, árvores frutíferas, manga, né? Pé de abacate. Tem outras árvores frutíferas aqui. Bom, pessoal, aqui você tem uma terceira entrada, ó. Uma entrada aqui. Eu já te mostrei duas, né? A entrada principal, né? Que dá acesso à casa, sede. A entrada de área de serviço, que está próximo do galpão. E tem essa entrada aqui, que é para os seus convidados. E a pedra que eu te falei, ó. Imagina você sentado nessa pedra aqui, vendo aí de repente o teu esposo, né, jogar, os teus parentes jogar aqui tênis, futebol, enfim, vem para todos os gostos. Olha só que imagem fantástica daqui de cima. Propriedade de alto nível, hein? Davi, tem algumas coisas que eu mudaria. Normal, né? Uma propriedade antiga. Alguma coisa ou outra você vai deixando aí com o teu jeito, né? De repente você está assistindo esse vídeo de outro país, ou de outro estado, entre em contato conosco, vamos agendar uma visita nessa propriedade o quanto antes, porque pelo perfil dela, pelas condições de pagamento, a topografia, a distância do asfalto, uma propriedade que vai vender muito rápido, tá? Eu sou otimista mesmo, mas não é nem questão de otimismo aqui, é questão de realidade. Você que está apreciando vídeos aí de sítio sabe disso, né? Nós estamos falando aqui de uma propriedade para ser negociada em breve tempo, tá bom? Olha aí, pessoal, aqui temos uma área aqui para você cultivar, né? Alface, couve. Muito legal. Muito boa mesmo essa área. E aqui temos um lago. Já vou te apresentar o lago, mas antes eu quero te apresentar o campo de futebol aqui, tá? Olha que campo maravilhoso aqui para jogar um fute. Olha, com direito aqui, ó, arquibancada. Temos aqui uma arquibancada aqui, ó, para você. Os reservas, né? Os reservas ficam aqui, ó. Olha só aqui. Que propriedade, hein, pessoal? Maravilhosa, lindíssima. Lindíssima topografia. Excelente, pessoal. E aqui nós vamos andar nesse calçado aqui, ó. Então essa área que você vê à frente aqui pertence também, né, à propriedade. São 59 mil metros, mas 59 mil metros que você aproveita, sem exagero, uns 90% você aproveita, quase 100%. Olha aqui esse lago aqui, é da propriedade, tá dentro da propriedade. Tanto esse lado como o outro lado pertence à propriedade. Então temos um lago aqui amplo, com tilápias, com alguns tipos de peixe aqui, deve ter carpa, bagre, traíra. Esse gramado aqui, ó, de repente você não curte muito futebol, você tem essa área do gramado aqui que dá para você ainda fazer ainda uma quadra de vôlei, tranquilo. Dá para fazer também nessa propriedade aqui uma pista de kart, pessoal. Por causa da topografia dessa propriedade. Dá uma,
uma bela de uma pista de kart aqui. Olha só. Chique, né? O lago pertence, né? A propriedade. Olha só. Vamos em frente. Ainda tem a trilha que eu vou te apresentar aqui, tá? Agora eu te convido. Vamos lá, pessoal. Vamos caminhar na trilha comigo aqui. A trilha que passa em meio aqui a essa mata. Olha só que fantástico. Olha que gostoso, gente. E é fresquinho aqui, ó. Deixa eu só pegar um galinho aqui. Porque deve ter bastante teia de aranha aqui, né? Olha aí, pessoal. É tudo limpinho, a trilha. Olha que trilha gostosa de você estar acessando aqui. Fazer aquela caminhada, né? Aquela caminhada durante o dia. Bom, pessoal, eu pensei que nós iríamos andar em toda a trilha, mas infelizmente, ó, percurso aqui interrompido. Vamos tentar um outro acesso, tá bom? Vamos lá? Como estava interrompido lá, aquele acesso, por conta, né, de chuvas, enfim, é normal, né? Uma árvore cair ali e interrompeu o acesso. Vamos tentar de um outro lado, tá? Porque nós iríamos fazer a volta e sair aqui. Eu quero andar um pouco no trilho aqui para você conhecer. Porque sítios tem vários, mas com essa estrutura, com essa trilha aqui debaixo da mata, não tem, né? São poucos. Essa propriedade aqui, ela tá... Gente, olha só que bacana, hein? Olha só a vista que você tem daqui, ó. Olha que espetáculo de propriedade, hein? Propriedade que eu vou vender ela. Outro sítio que eu postei, vendemos, graças a Deus, em 30 dias. Esse daqui nós temos que vender em menos dias, tá? Me ajuda aí, pessoal. Me ajuda aí, curte o canal. Compartilha com os teus amigos. Vamos ver se a gente consegue achar um comprador para essa propriedade aqui. Que é uma propriedade maravilhosa, lindíssima. Vou fazer um pouco de silêncio aqui, só para você curtir essa caminhada juntamente comigo, tá? Legal, né? Pessoal, aquela casa ali tá dentro, tá? Aqui é a continuação da trilha. Depois eu vou apresentar a casa. Tem um lagarto ali. Quem conhece o lagarto? Tá correndo no meio do mato aqui, ó. E aqui do seu lado esquerdo tem o rio. Para você que gosta de pescar, você pode ter a opção de pescar tanto no rio como também no próprio lago, né, da propriedade. Vê, pessoal, a trilha toda limpa, toda propriedade. Que sítio bonito, hein? Que sítio maravilhoso. Que legal, hein? Documentado, tá? Escritura registrada. 100% plano. Então você tem área de reserva, você tem piscina, você tem campo, você tem quadra de tênis, você tem um baita de um salão de festa, salão de jogos, churrasqueira, você tem um rio que passa na divisa da propriedade aqui para você pescar, você tem essa mata aqui, olha só que gostoso, gente, ó. Olha só, riquíssimo em água. Tá escutando? Muito bom, né? Olha, essa água ela desce aqui, ó. Do lago,
Olha o fluxo de água que desce aqui. Lindo, né? Aí com certeza aqui mais um viveiro. E continua aqui, ó. Continuamos aqui na nossa caminhada. Show de propriedade, hein? Apenas 3 milhões. Por 3 milhões você pode estar adquirindo essa propriedade conosco. E se você está assistindo o nosso vídeo e é proprietário de um sítio, tanto em Bragança como em Atibaia, como na região aí de Jarinu, Piracaia, Joanópolis, me chama no meu direct. Se você gostou do nosso trabalho, gostou da nossa apresentação, nós iremos até aí para fazer um vídeo da sua propriedade. O vídeo da gente é diferente, ele é detalhado, ele é bem longo, mas com isso nós temos conseguido alcançar compradores de potencial. Bom, pessoal, eu tiro por mim, se eu estou longe e gostaria de comprar uma propriedade, gostaria de conhecer ela em todos os seus detalhes. Por isso que nós apresentamos o imóvel assim, tá? Acabamos nos diferenciando de outros corretores, não estou dizendo que somos melhores, mas é um trabalho diferente, né? E que tem agradado a muito. Olha só que mata fechada que tem aqui dentro do sítio. A pequena área aqui, próximo aqui do rio, não pode nem desmatar, né? Você tem que preservar por causa do rio. Que legal, pessoal. De repente você tem crianças, né? E você quer que sua criança venha explorar uma mata, enfim. Dá para ela explorar dentro da própria... dentro da própria natureza, dentro da própria propriedade tua aqui, ó. Você tem, terá esse privilégio. Vai andando em toda a trilha. Tem uma trilha ampla, hein? Uma trilha bem legal aqui para você fazer as suas caminhadas também, né? Bacana, né? Muito legal. Muito legal mesmo. Tá gostando, pessoal? Curte aí o nosso canal. Curte, se inscreva, ativa o sininho. Todas as semanas temos lançado no nosso canal do YouTube novas opções. Olha que caminhada, hein? Muito show. Muito legal mesmo, hein? Pessoal, infelizmente não vamos conseguir seguir à frente ali. Tem abelhas bem no caminho. É uma pena, né? E eu tenho alergia à abelha para ajudar, né? Então, bom, pessoal, lembra? Temos aqui uma casa. Essa casa pertence ainda à propriedade, tá? Nós não demos continuidade lá naquela trilha porque encontramos abelha, tá? E aí eu tive que sair de lá às pressas. Olha só, pessoal. E aqui temos a casa do caseiro. Seria uma outra casa, tá? Já divisa aqui com a rua. Bacana aqui. Do lado esquerdo aqui, o rio. Que bacana, né, gente? Que bacana. Que propriedade maravilhosa. Pessoal, vamos ficando por aqui. Para você que curtiu aí a propriedade, se inscreva
no nosso canal, ativa o sininho, me chama no WhatsApp, você que tem interesse da compra. Davi, eu me disponho dos recursos e quero visitar a propriedade pessoalmente, ou quero maiores informações, me chama no WhatsApp que vou te passar todas as informações necessárias da propriedade, tá bom? Ficamos por aqui, vamos concluindo com o vídeo, com essa imagem aqui maravilhosa, desse rio que passa às margens da propriedade, às margens desse sítio aqui, faz divisa com o sítio. Tá bom? Ficamos por aqui, um forte abraço a todos e até a próxima.